Fala galera, estamos aqui com o Volkswagen Virtus, né, que é praticamente um Polo por dentro. E por que que eu tô filmando ele? Tô mostrando ele pra vocês porque vai virar um costume aqui no canal agora. Os carros que a gente passar no final de semana, eu filmar eles por dentro, né, pra vocês verem aí como que esses carros são de noite, né. E ó, a falta que faz aquela iluminação noturna, né, que tem no meu Polo. Aqui dentro não tem, né. E é bom que eu já passo também algumas impressões que eu estou tendo com esse carro. A gente pegou ele na hora do almoço, né, e eu tô utilizando ele o dia todo. E eu tô achando um carro que, por mais que pareça um Polão, né, que ele divide aí muita coisa com o Polo, esse carro aqui é muito confortável. Ele é mais macio, né, que o Polo. E eu achei isso interessante. Até meu pai achou que o carro é confortável, né, macio. Ele sempre reclama que o Polo é um pouquinho mais duro, né, até por conta da esportividade dele. Falando nisso, olha aqui, um Polo. Até por conta da esportividade não, né, até por conta do estilo esporte que ele tem, né. Vamos falar esportividade, porque o carro, o Polo não é um carro esportivo. Mas essa é a impressão que eu tô tendo com esse carro, e eu tô achando bem bacana. Tem que fazer aqui, pra quem é proprietário de Polo, né, ou pra quem é proprietário de Virtus e Polo também, né, pra todos, né, pra todos esses carros que tem o painel digital, vale a pena fazer um VCDS, né, colocar aqui o painel digital, os layouts diferentes, né, porque no Virtus dá até pra colocar em cor diferente, fica bem legal, tá. No Polo ele fica meio engessado nas cores, e o Virtus já dá uma opção maior de cores, tá? Bem bacana isso aí. Sistema de iluminação, a mesma coisa lá na frente, tá? Tô indo buscar minha mulher, que ela tá brava, né? A gente gastou R$200 lá no Pretinho, e ela já colocou pra dormir com os cachorros. É, galera, assistam lá depois o vídeo, tem um card aí em cima. É bom que a gente vai mexendo aqui, enquanto isso, né, enquanto eu espero ela descer. O consumo eu ainda não testei, tá? Pra avaliar. O carro tá na gasolina. Mas menu, essas coisas, é praticamente a mesma coisa. Vai ter um vídeo completo da análise desse carro também, tá? Espaço interno, pra quem vai aqui na frente, é praticamente a mesma coisa, tá? Não muda muito, tô sentindo como se eu estivesse dirigindo Polo, porém com um conforto maior. Isso que é bacana, tá? Iluminação, sistema interno também, mesma coisa, sistema de iluminação dele. O som também é bom, né? Segue o mesmo padrão também. E questão da motorização dele, eu acho que o Polo é um pouquinho mais forte, pouca coisa, tá? Eles têm a mesma potência, porém o Polo, ele passa uma sensação de que é mais forte, porque o carro é mais leve e também menorzinho, né? E eu acho que vale a pena aí, para quem é proprietário, colocar aí um... ou melhor, colocar não, né? Fazer um remap, né? Deixar o carro aí mais potente, porque muda o carro, tá? Ou colocar um gas pedal, tem vídeo aí de gas pedal aí em cima. E se vocês querem fazer um remap, tem parceria aí do canal com o Vaguinho da SFI Chips, tá? Então procurem aí o Vaguinho da SFI Chips de Botucatu, porque tem desconto para seguidor do canal. Olha a mulher aqui, ó, que mulher linda. Ah, a gente gastou R$200 no Pretinho, né, amor? Tem que levar você pra passear agora, né? Isso mesmo. Aí, viu? E tem desconto pra seguidor do canal, pra inscrito do canal, tá? Então procurem ele lá. E vocês sabem que eu só indico aí serviço
Fera, galera. Agora a gente tá indo pra um restaurante, né? Porque se eu não levar minha mulher no restaurante, ela mata eu, né? Porque assim, gastou com o carro, tem que gastar a mesma quantia com ela. É assim que funciona, não é, amor? Você que tá falando. É eu que tô falando agora, né? Por trás das câmeras, ninguém fala, né? Galera, por trás das câmeras ela é outra. Agora ela tá boazinha. Olha lá. E no vídeo de hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo curto, né? Mostrando aqui um pouquinho do Virtus à noite. Deixem um like de vocês. Se inscrevam no canal. Nos vemos amanhã com mais um vídeo aí no canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.